É a baleia zona ali. Beleza, eu acho que... O que é isso aqui? Isso aqui eu tenho, já peguei isso aqui. Ah, esse aqui é um aquário, né? Ah, cara, vou pegar, vai. Os males o pior, é só dropar. Cadê aquele lugar? Ali é de onde eu vim, né? Tá melhor descer olhando pra frente, né? An active volcano detected nearby. Opa, um vulcão? Não, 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 não. Não, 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 não. Vulcão? Vulcão inativo? Não. Mano, cadê a minha nave? Tá ali. Uf. Uf. Tá. Não, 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 não. Não quero saber de vulcão, não, cara. Não, não, não. Me fala como que eu vou ver? Como é que eu vou ver vulcão, velho? Vulcão inativo? Não. É brincadeira. Bichinho feio ali, precisa ver o pé. Maximum depth reached. Mas pra esse pedaço. Ó, né? É, tá vendo aqui, ó. Aqui ainda serve. Aqui ainda serve. Uou, tem um lugarzão grandão aqui, hein? Aí, até perguntando se tá acabando. Já, aí, já está quase acabando. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Daqui a pouquinho, inclusive, já vai acabando. Descer aqui, descer. Descer, vamos descer, vamos descer. Vamos ver se a gente encontra aqui, hein. A gente precisa encontrar mais um daqueles Ultra Tank Capacity, cara. Meu Deus. É muito grande aqui embaixo, né? Você tipo, não sabe se você já desceu ou não. Tadinho do dog. Ele não vai comer um cachorro quente, não. Ele vai comer o hot dog. Ih, tô descendo muito aqui, hein. I strongly sense my people's technology nearby. A body component is near. Hidro o quê? Hidroclorídico e ácido. Ih, meu querido. Tem algum oxigênio aqui embaixo, porque eu já não vou conseguir voltar mais. Voltar, já não vou voltar mais. Já não vai dar mais pra voltar. Nossa, velho. É, voltar daqui a gente já não vai conseguir voltar mais, galera. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Oxygen. Vai, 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 vai. Meu querido, oh Jesus Christ. Ah. Segurar a respiração, hein? Ah. Nossa senhora. Segurou a respiração, hein, meu querido? Mano, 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 no último segundo, clipa, meu querido, clipa, clipa, clipa isso, clipa, clipa. Meu querido, meu querido.
Ah, olha só, tem um esqueletinho aqui, ó. Componente de arquiteto. Ah, é do bichinho, né? This skeleton is fully bent, able to handle heavy forces. A good frame for my new form. Are you okay, Alan? It is not often that I gaze upon the form of a foreign architect. Is this place another sort of sanctuary? It's peaceful. Beautiful, even. As the bacterium spread, the continuation of life became uncertain. This is a place to reflect. I think I understand. É um lugar para refletir. Okay. Meu Deus. Uau. É, meus caros. Eu não sei nem como que a gente conseguiu chegar aqui, cara. Tô até agora bugado comigo mesmo aqui. Tá? Se não me engano, a gente descer tudo aqui embaixo, eu vi uns negócios de arquiteto aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. A gente conseguiu comprar um dos componentes dos três, né? Que tem, que tem aqui pra liberar, né? Uau. Ok. O Henry colocou se eu gosto de me pôr em risco. Ah. Às vezes na vida é assim, né? Às vezes se você não arriscar, você não consegue. Uf. Decomposing. Antena e fruit. Ah, meu querido. Beleza. A gente vai ter um longo caminho de volta aqui também. Dragão tá perguntando como é que tá minha cueca. Tá daquele jeito, meu querido. Tá caprichada. Tá caprichada. Vocês perceberam que eu fiquei quieto, né? Quando eu comecei, sabe, né? Vocês acompanham o 7 Days. Quando eu fico quieto no meio de uma coisa, é porque tá difícil. Maravilha. Vamos ver se a gente consegue. Deixa eu meter um save aqui. A nossa navezinha tá 500 metros pra cima. Ai, vamos lá. Olha o oxigênio aqui, ó. Desgraça. Olha que desgreta. Tinha oxigênio aqui. Vou aproveitar então que tem oxigênio aqui. Vamos dar uma analisadinha nesses negócios. Olha só, tá o textão aqui. Esse aqui quer dar uma lida aí. Beleza. Diamante. Diamante. O que é isso aqui? Olha, níquel! Oh, oh, oh! Nice. Ah, já estamos aqui, né? Vamos aproveitar e pegar uns negocinhos aqui, né? Não preciso pegar muito diamante porque lá perto de casa tem... E outra, titânio é uma coisa que a gente acha muito fácil. Nossa, tem uma bicuda aqui nos titânio. Vou pegar um pouco desses negócios aqui. O que é isso aqui? Loop plant. Planta e loop. Pra passar a peixeira nisso aqui? Parece que não. E esse negocinho aqui? Também não. Ok. Deixa eu pegar o oxigênio. O que é esse negócio aqui? Flowering Spore. O que é esse troço aqui? Oh, Advanced Material Production. Entendi. Tem umas bolinhas. Olha lá o bichinho das barbataninhas esquisitas lá que ele puxa. Safado, já tá na espreita ali, você viu? Safado. Deixa eu voltar aqui, ó. Nossa, meu boneco é ejetado pra fora, né? Quando você passa dessa proteção milagrosa aqui. Bom, a gente vai ter um caminho longo pra subir aí, hein? Vamos que vamos. Prenda uma respiração comigo. Prenda uma respiração comigo. Ah, olha só. O que é isso aqui? Uranite Crystal. Ok. Peguei. Cadê? O que é esse negócio gigante aqui? Gold? Ah, é um negocinho pra minerar. Bullshit. Aê. Bom, pelo menos a gente tá encontrando oxigênio pra subir, né?
Eu não encontrei oxigênio pra subir, não. Só de encontrar já tô feliz. Isso me garante mais 30 segundos de cuequinha limpa. Isso já me garante 30 segundos de cuequinha limpa. Beleza. Vamos ver. Ah, olha só, tem tipo um caminho, né? Cara, só deve estar pra cima aqui, né? Ah, tá pra lá. Meu Deus do céu. Nunca fiquei tão feliz em ler Sea Truck. Jesus. Meu, você tá louco? Saindo da live aqui, vou tomar 3 banhos, bicho. Vou pegar a cuequinha aqui. Vixe. Botar fogo, porque lavar não vai adiantar, não. Você é louco, meu querido. Vamos subir aqui só. Uf. Uf. E ainda vou precisar encontrar mais um daqueles Ultra Capacity Tanks lá, né? Que falta um negócio só, né? Mas aí eu procuro em off, né? De boa. Tá, deve estar por aqui, né? Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Achei que fosse um polvo gigante, só pra... Ah, pronto, me falta, né? Beleza. Que mais? Deixa eu ver. Last known position. Boa. Nave, Delta Station. Ah, estamos na IM da casa, né? Jesus. É, eu fui pra lá e falou de vulcão. Eu não tô a fim de visitar nenhum tipo de vulcão hoje, não. Tô bem tranquilo. Uou! Não faz esses barulhos, meu querido. Tem mais um buraco aqui. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Nada de hull damage. Damage imminent, coisa nenhuma. Será que aqui vai ter o negocinho final? Eu fico na expectativa, né, cara? É embaçado. Ó, tem um negocinho aqui, mas a gente já pegou, tá vendo? Já tá pegado já. Ah, esse daqui é o que tinha, o Ultra Capacity Tank, né? Tá, beleza. Ah, provavelmente a gente vai encontrar esse último. Uou! Brilhou o olho aqui, hein? Meu querido. Ó, tá vindo o sol ali, ó. Vixe. Eu passei reto aqui, parabéns. Vamos lá. Tem os dois outros artefatos ali. Delta Station ali. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. E esse buracão aqui, hein? Eu tô muito afim de descer esses buracos, cara. Ah, vamos dar mais uma olhadinha, velho. Ó, temos um aqui, hein? Temos um aqui, hein? Que é isso aqui? Horsepower, boa. Seek fluid intake. Eu já tinha um horsepower? Well. Porra, não dropa o diamante não. Vem pra cá. Deixa eu pegar mais um desse negocinho aqui, né? Só como é que é. Beleza, então aqui a gente nunca foi. O que que é esse campo aqui? Olha só, quando tem esse negócio aqui. Ah, mano, ficou silêncio, velho. Eu não gosto disso, mano. Eu prefiro os bichos fazendo barulho, mano. Docking module? Liberou? Não. Na verdade a gente liberou. Uou, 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 que isso? Outro lugar novo. This artifact could provide useful information. Processing. I can visualize the location where we may find an important component for my body. The image is hazy, but I am sure it is correct. The stark surface landscape. Dangerously cold. Curved spires stretch to the sky. O bichinho tá loucão, meu cara. Meu Deus. Meu, a todo lugar que eu olho tem outro. Eu tô vendo alguma coisa nova.
mata no coração, não, velho. Já tô a milhão. Quando eu sair daqui, vou tomar 3 calmantes, filho. Você tá de brincadeira com a minha cara. O que mais pega aqui é o oxigênio, cara. É o oxigênio. Meu Deus. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Uf. Opa. How do humans cope with the loss of memories? Like forgetting someone's birthday? I don't know. It just happens. When you die, some quantity of knowledge is lost forever to the next generation. Isn't that? I'm warning you. If you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of a leviathan. Is that sarcasm? I am still having trouble differentiating. How inefficient? Efficiency aside, does the loss of knowledge not create complications? Well, on a personal level, losing someone can be traumatic. But it's harder to process the idea of generational knowledge. Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're losing moment by moment. We try to learn from history. Maybe it's not ideal, but it's what we have. What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own? You make your own memories and interpretations. You have to experience life as an autonomous being. Discover yourself. That idea is foreign to me. É, tá, porque você tem que se encontrar, né? Tá falando das memórias, né? Quando o que acontece quando você perde as memórias, né? Ela fala, você vai lá e cria outras. Ah, aliás, essa memória, isso daí é uma coisa estranha. Seek fluid intake immediately. Ah, isso aqui é água, né? Tá bom, pega a água aí, ó. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Boa. Bom, mais uma vez, hein? Vamos descer aqui. Agora um pouquinho mais próximo, né? Eu ainda quero saber onde que eu pego e faço um módulo lá, né? O MK1. Pra poder navegar um pouco mais pra baixo, né? Sem ter que ficar morrendo do coração, literalmente, quase. É, porque, né? Já vai estar com... Porque já vai estar tudo... Ah, os bichinhos explosivos. Será que aqui também tem ainda aqueles negocinhos do Sea Monkeys aqui? Uau! É, meu caro. Cara, já tô quase morando a cuequita aqui, meu querido. Tá difícil. Significant geothermal activity detected below. Beware of high pressure and temperatures. Temperaturas grandes e. Olha só. A nave aqui, ó. Cara, não tinha visto isso aqui, não. Passei do lado do bagaça, da bagaça e não. Interessante. Cara, precisaria muito daquele negocinho da... Como é que chama? O que é isso aqui? Ah, Metal Salvage. Precisaria muito daquele negocinho do... Pra cortar, né? Ok. Beleza. Uau. Ok. Quanto tempo que a gente tá tipo, da base? Cara, tá 700 de cacetadas. Não, legal. Eu vou só fazer o seguinte. Eu vou voltar lá pra casa, então. Vou fazer uns beacons, né? Só pra gente poder colocar os beacons nos lugares específicos, né? E aí, né, em off, um pouco em off, né? Eu vou dar uma... Eu vou dar uma pesquisada aqui. Pesquisada não, né? Vou dar uma andada aqui embaixo. E com muita esperança, né? Eu vou encontrar aí o tipo de negocinho do Shark Passage Tank lá, né? Teve uma corrida no barco, mas não tirou nem vida quase. Tá bem tranquilo. Bom, o que mais que nós temos aqui? Acho que a gente tem que ir pra casa só, na verdade, né? Ir pra casa, uma respirations. Dar uma respirations porque, meu querido, vai ter que trocar a cuequinha aqui. Tô a fim de descer ali. O que é isso aqui? Sleeper module?
Tá, esse sleeper module é novo pra mim. Só que eu vou levar ali, tio. With this artifact, I am again able to trace the imprint of my people. Water analysis station. They survived for a time, but then their presence becomes faint. Ion battery! Wow! É isso aí, cara. Nossa, eu tô falando pra vocês, tô cagando muito, velho. Tô encontrando esses negócios, tô muito cagado, velho. Mano, mais um negocinho cagado que eu achei, velho. Uma caixinha mesmo. Opa, calma aí, bichão. Battery, boa. Nossa, mano, Ion Battery. Isso daí dura muito, a bateria disso daí dura muito. Dura acho que 5 vezes mais que a bateria normal. Cara, que beleza. Olha que eu fui na cagada aqui, hein. Pô, ainda bem que eu fui na cagada aqui, meu cara. Maravilha. Olha só, aí foi o caminho de casa, hein. Legal, cara, bacana. Uf. Maravilha. Acho que foi só pra você, cara. Subnautica Below Zero. Ah, o 2 geralmente é melhor do que o 1. É claro que não é uma replay, né? Mas eu gosto bastante do Subnautica Below Zero, cara. Ainda tem muita coisa pra gente explorar ainda. Tem muita cuequinha pra melar ainda, né? Mas beleza, né? Chegamos na base aqui. Opa, atropelei um peixinho ali. Não tem problema não, acontece. Deixa eu pegar navetinhas. Repairzão aqui. Boa. Como é que eu tenho aqui? Eu tenho nada de bom. Abri aqui o trequinho. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, Captain. Bota esses dois pra recarregar aqui, ó. Puxa esse. Vamos fazer uma bateria de íons, a gente consegue, eu acho, né? Olha só o Brown Switch ali. Ah, é aqui. Ah, mas tá de brincadeira, é aqui que faz o barco. Véi, eu podia ter feito há mó tempão. Vocês me avisaram, cara. Cadê o negócio? Ah, tá ali em cima. É isso e esses dois aqui. É aqui, ó, que faz o Mark 1, ó. Ah, velho. Agora com isso aí a gente pode navegar com o submarininho mais longe. Mais fundo, aliás, né? Bomba mesmo. Upgrades aqui, ó. Cadê o treco? Tá aqui, ó. Ó, agora o Crush Depth olha 300 metros, é só um dobro. Ah, velho, eu já tinha feito isso desde o começo. Ah, eles não me avisaram. Ah, bom. Beleza. O que mais que a gente pode fazer? Deixa eu guardar só aqui esses itens aqui que a gente tem. Inclusive eu já vou tirar isso daqui, ó. Beleza. Crystalline. Ah, é verdade, né? Crystalline Sulfur. Ah, eu tenho aqui. E um titâniozinho, hein? Tá na mão. Ah, legal, olha só. Laser Cutter. Vamos lá. Eu acho que o que eu fiz foi um repair mesmo, né? Laser Cutter aqui. É, eu não tinha feito, velho. Me confundi. Aí, laser. Oh, isso, joga o laser no teto mesmo, sua cabeçuda. Beleza. E com isso a gente consegue automaticamente tirar alguns dos itens do nosso inventário, né? Deixa eu tirar isso daqui. Tem muita coisa aqui. A bateria, se não me engano, é aqui, ó. Ion. Cadê? Ion Battery. Gold, Silver Ore e Lithium, tá? Eu acho que eu tenho isso. Gold, Silver Ore e Lithium. Eu guardei um Lithium aqui que eu sei. Aqui, ainda bem que eu peguei o Lithium, hein? Rapaz, tem um Lithium Battery. Olha, essa bateria aqui vai durar papo, né? Agora deixa eu colocar a bateróbica ali. Eu posso trocar esta bateriazinha aqui também. A gente coloca pra lá também. Deixa tudo recarregando aí. Daquele jeitão. Maravilha. Aqui a gente tem a bateria de... Ah, tá vendo que eu falei pra vocês que é 5 vezes mais? Ó, é 500, tá vendo? Muito bom, cara. Bom, galera, vou fazer o seguinte. Vou deixar essa live por aqui. Como vocês já sabem, isso aqui vai virar vídeo, tá? Então, né? Esperem aí os próximos episódios do Subnáutica, né? Vai ser exatamente... o que aconteceu nessa live aqui, beleza? Obrigado a todo mundo a comparecer essa live aí.
todos tenham uma excelente sexta, um excelente final de sexta e uma excelente noite. Um ótimo fim de semana. E é isso aí, meus queridos. Obrigado pela paciência, por sintonizar aí. A gente vai ficar sem energia. Ah, meu Deus. Vamos ficar sem energia. Ok, eu achei que a gente ia ficar sem energia. Beleza. Seek fluid intake. E é isso aí, pessoal. Comentários finais aí. Valeu, Henry. Valeu, Nathan. Gabriel Vasconcelos. Seja bem-vindo, meu querido. Não te vi. Se você mandou um oi aí, foi mal. Dragon. Nathana de novo. Ariri. Falou, Caicão. Tamo junto, pessoal. Até a próxima live aí. Até o próximo vídeo. E fui, galera. Tchau. Bom fim de semana aí pra vocês. Fui.